Olha que legal aqui nossa solução aqui para uso móvel aqui ó, o HT-Biofing ligado diretamente aqui na antena, né, que é a mesma antena que tá aqui ó, se nós colocamos adaptadores, né, isso rosqueia direto no HT, temos soluções para uso móvel e uso fixo, olha, oh, perdão, uso móvel portátil na mão aqui, né, e uso f... veicular aqui, que é móvel também, e temos para uso fixo também, se desejar, com a base aqui ó, magnética aqui, tá? É um produto nacional de empregos aqui no Brasil. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Aqui o pessoal está falando aqui diretamente. Que a gente está indo hora aqui, né? Dentro do laboratório aqui. Falando indo que aqui. Nossa antena aqui, ó. Vou apertar o PTT aqui. Opa, até interferindo na caixa de som ali. E é isso aí, ó. O produto nacional gera empregos aqui no Brasil. M61, Baixar o volume para não atrapalhar aqui, ó. Ó. Baixar o volume aqui ó e com isso você consegue falar aqui o seu rádio do band aqui não né, e aumentar a cobertura para quem usa aqui em pescaria viagens em grupo né Essa é a nossa solução aqui um abraço aí muito obrigado aí perder um pouquinho de seu tempo e ver nossos vídeos aí tá temos outras soluções se desejar aqui ó para ht ou para rádios móveis né Dual band aqui. Somos a empresa nacional de empregos aqui no Brasil. Muito obrigado aí por ver nossos vídeos aí. Um abraço. Não esquece de se inscrever no nosso canal aqui e deixar seus comentários. Valeu aí. E agradeço que você perder um pouquinho do seu tempo por ver nossos vídeos. Valeu. Só não para de falar ali. É o LED aceso do rádio. Né? Um abraço aí. Valeu.